Oi, gente, a gente já está abrindo um pouquinho antes, aproveitando que vocês já estão entrando. Quem quiser aproveitar esses 5 minutinhos de espera aí para todo mundo chegar, quiser fazer alguma pergunta de ontem, alguma dúvida que esteja ficado, alguma curiosidade, a gente pode aproveitar esse momento. Só levantar aí a mão que a Daniela fala, ou se quiser também já botar no question and answers. Ai, ai. Podem dar feedback também, deu para entender ontem, o que não deu para entender, deu para pelo menos pegar a ideia. Hoje a gente vai ter ainda mais contas. Então, eu não pretendo que vocês acompanhem todas as contas, mas eu pretendo que vocês consigam pegar a ideia por trás das contas. Então, quem quiser. Professor, o Gabriel falou que ele só gostaria de dizer que o curso está sendo ótimo para esse dele. Oba, beleza. Engraçado é isso. Tá bom. É, bom, então, de qualquer forma, eu acho que funcionou bem também o formato de ontem. Não sei se alguém também tiver uma sugestão de mudança de formato, pode escrever ou no chat ou nas questões. Então, eu vou tentar fazer parecido com o que a gente fez ontem, que é parar em um determinado momento e ver se vocês têm perguntas. O melhor é que elas já estejam sendo colocadas, mesmo que vocês queiram falar, que elas já estejam sendo colocadas ali nas perguntas, porque aí a gente pode já ter uma ideia do que precisa ser visto, tá? Eu, na realidade, vou começar a aula de hoje terminando a aula de ontem. A aula de ontem eu sabia que eu tinha sido muito otimista, e a primeira aula a gente sempre tem que ir devagar também, né? Então eu vou, assim, foi densa, acho que os últimos slides, que eram também os que tinham um pouquinho mais de conta, talvez não tenha dado para acompanhar, e eu vou retomar esses dois últimos slides só para chamar a atenção do que a gente precisa, e aí vou para frente. Bom, sendo 10 horas, eu acho que eu vou começar, tá? Então, chegando um certo momento, eu vou dar uma paradinha, a gente discute, vocês levantam as questões que vocês quiserem, depois a gente segue, e eu também vou tentar deixar um tempinho no final. Então, vamos ver aqui. Vou começar, tá bom?
Então, bom, na realidade, antes de retomar os dois slides, últimos slides, eu quero falar sobre uma muito rápido sobre a questão de simetrias, porque a gente vai, esse vai ser um tema fundamental para o que vai seguir da aula de hoje também. Então, eu ontem comentei rapidamente de que o eletromagnetismo é representado por um grupo de simetria, que é o U1, que é o grupo em que você pode fazer mudanças de fases locais nas funções de onda, na Lagrangiana, etc. E isso não muda a física. Tá? E na realidade, então vou falar sobre isso rápido. Na realidade, existe essa relação, né, entre simetria e leis de conservação. Isso é o teorema de Noether, né? Noether foi uma matemática que teve uma vida breve no início do século passado, mas que basicamente diz que para toda simetria da natureza existe uma lei de conservação associada. E a gente está acostumado com isso. Então, por exemplo, se eu tenho invariância sobre translações no espaço, isso significa que eu tenho conservação de momento; translações no tempo, eu tenho conservação de energia; invariância sobre rotações significa que eu tenho conservação de momento angular. E no caso que é interessante para a gente, porque o modelo padrão está baseado num conjunto de grupos de simetrias de gauge. Então, quando eu tenho invariância sobre determinadas transformações que são teorias de gauge, eu tenho conservação de algum tipo de carga, da carga da interação, de fato. Tá? Melhor exemplo disso é o eletromagnetismo. Então, eu também não vou entrar nisso. Na realidade, a única coisa que eu quero chamar a atenção aqui é essa parte aqui, deixa eu botar assim, essa parte aqui, que é o seguinte: porque todos os grupos têm uma série de, para você ser membro do grupo, eu não quero entrar nisso aqui agora, não, mas eu quero chamar a atenção disso aqui, que na realidade o modelo padrão ele está baseado nesses determinados grupos de simetria, que são U e S. Então, o eletromagnetismo é um grupo de simetria U1, e a gente tem o setor fraco, que é um SU2, é o que eu vou falar sobre isso hoje, e a QCD é um SU3. Então, eu só estou dando essa pequena introdução, porque eu vou usar esse linguajar, vou usar esses referência a esses grupos. Quem não estudou isso não precisa se preocupar, mas só para vocês entenderem que, de fato, a gente está falando de que eu tenho uma representação de um grupo descrevendo uma interação, e por causa disso existe uma série de regras, é tudo muito amarrado. Existe uma série de regras que têm que ser respeitadas para se eu quero que aquela seja uma simetria da natureza, tá? Muito bem. Vamos lá. Então, vou pegar os dois últimos slides, deixa eu até botar ele aqui, porque eles já foram assim de talvez assustar um pouquinho, e eu quero só mostrar para vocês a parte que é relevante do que a gente precisa. Então, aqui o foco, o coração de eu tentar representar, por exemplo, um processo como esse, que é o espalhamento eletromuon, ou saber escrever como seria a seção de choque para a produção a partir de um espalhamento fóton-fóton, criar um par elétron-pósiton. Eu quero saber fazer essas contas e, com isso, quando eu monto um experimento, ter predições, saber o que que eu tenho que fazer. Então, o que eu quis construir aqui é, considerando que a eletrodinâmica é um grupo 1, etc. Isso significa que eu tenho uma invariância sobre transformações de gauge de um determinado tipo, e eu acoplo. Então, agora a gente vai pensar no meu elétron. O meu elétron é representado por um spinor de Dirac. Então, quando eu vou lá na equação de Dirac, que era essa aqui, que era simplesmente isso aqui igual a zero, é análoga da equação de Schrödinger, agora eu ligo um campo eletromagnético para interagir com o meu elétron.
Então, isso vai aparecer na minha equação um termo da interação do potencial com o meu spinor. E a cara disso é, por um lado, tem a carga elétrica, ou seja, o elétron tem que ter uma carga para interagir com o campo, e vai ter essa natureza que o campo é um campo vetorial, então tem esse Ami e esse gamma-mi que vai ter a ver com o vértice, que na realidade esse gamma-mi nasce aqui da equação de Dirac. Então, a única coisa que eu quero chamar para vocês a atenção é essa estrutura aqui, deixa eu até botar em azul. Aqui até que está pequenininho, aqui, ó. Essa estrutura básica aqui, que eu tenho carga, esse psi F é a partícula que sai, então eu tenho, a gente sempre lê de trás para frente, né? Chega a partícula, interage com o campo, sai a partícula. Na realidade, o termo de interação com o campo, tá? De eu pegar esse J aqui, que é essa corrente, e acoplar com esse campo que está representado por esse amu, tá? Então, é basicamente isso. E aí, no slide seguinte, eu mostrei para vocês, deixa eu mostrar aqui tudo, que cada um desses termos, né, aparece aqui, quando então eu estou falando de um espalhamento elétron-muon, eu tenho a corrente do muon, então o muon entra, o muon sai, o elétron entra, o elétron sai, e eles interagiram através dessa troca desse fóton. E cada um desses termos faz parte, esse desenho, ele eu sei calcular essas coisas aqui. Eu sei que esse fóton tem que ter um propagador, eu sei que essa corrente tem essa cara que sempre tem a carga do elétron, esse gamma-mi, o spinor que entra, o spinor que sai, está começando a ficar bagunçado, né? Mas é só para mostrar para vocês que eu sei fazer essas contas. Que uma vez que, se vocês fizerem um curso mesmo direitinho, talvez até alguém já tenha feito, então a ideia aqui não é que vocês vão aprender isso, eu quero que vocês vejam que a gente conhece os elementos com teoria de perturbação para calcular essas coisas. E essa estrutura básica que está aqui, ela vai aparecer sempre. Eu tenho essa estrutura básica aqui, olha, eu tenho o elétron que entra, interage aqui, elétron que sai. O propagador, e aqui o muon que entra, o vértice de interação e o muon que sai. Muito bem. E aí, aqui, o que eu argumentei para vocês é que se eu conheço a amplitude de probabilidade, na realidade, eu tomo o módulo quadrado disso, eu conheço a densidade de probabilidade desse processo acontecer. E com esse número, eu posso fazer contas. Então, eu posso calcular taxas de decaimento, seção de choques, que de últimas são os meus observáveis no experimento, tá? Eu só estou chamando a atenção aqui, então nada disso eu estou demonstrando, isso eu estou mostrando para vocês o caminho das pedras. E aqui, eu, em particular, estou colocando esse caso aqui, que é a seção de choque diferencial para um espalhamento de dois corpos, como se eu tivesse só isso, como se fosse esse caso aqui, mostrando que eu tenho a amplitude quadrada, então é só plugar isso que está aqui, e tenho que colocar também aqui o momento final e o momento inicial. Beleza, com isso, de alguma forma, eu mostrei para vocês que eu sei calcular o espalhamento elétron-muon. Só que a QED é ainda mais interessante, porque eu posso, a partir de saber esse processo aqui, eu fazendo essa conta, eu posso calcular outros processos equivalentes. Basicamente, se eu pego um espalhamento, então aqui, muon que entra, muon que sai, elétron que entra e elétron que sai. Eu posso fazer uma coisa que se chama crossing, que basicamente significa, eu pego essa pata aqui, vocês pensam topologicamente, pensa que isso são aramezinhos. Eu vou pegar esse arame e vou torcer para esse lado. Ó, ele estava aqui, eu torço para cá. Vou apagar para não ficar confuso. Então, e vou pegar
esse aqui e vou torcer para o outro lado. E vou virar essa parte aqui. Então, vocês estão vendo que eu estou fazendo um processo aqui em que, basicamente, o que significa é que esse momento calinha aqui, quando eu torço para trás, isso significa que se ele estava indo para frente no tempo, ele passa a ir para trás no tempo, e eu inverti o momento. E uma partícula indo para trás no tempo, com o momento invertido, é a antipartícula. Então, se isso aqui era o mu menos mu menos, quando eu inverto, esse aqui ainda é o mu menos e esse aqui passou a ser o mu mais. Na verdade, vamos chamar de elétron aqui. Tanto faz o que eu ponho em cima, o que eu ponho embaixo, mas elétron, elétron, e aqui fica elétron, pósitron. E aí, com isso, a partir daquele cálculo de espalhamento elétron-muon, eu posso inferir, calcular o que, que é a seção de choque da produção de uma aniquilação elétron-prósitron para produzir um par muon-antimuon. E eu só estou mostrando esse caso aqui porque ele vai ser muito importante para a gente quando eu falar de QCD daqui a pouquinho. Então, eu faço essa conta, eu pego aquela amplitude que eu já tinha calculado e só pego naquela fórmula e onde está calinha, eu ponho menos calinha. Eu troco essas coisas de lugar e calculo aquela seção de choque diferencial, integro nos ângulos e obtenho a seção de choque total. Então, a seção de choque total tem a ver, de última tem a ver, quando eu vou para o experimento, com quantos eventos eu estou observando. Então, por exemplo, eu faço uma colisão elétron-pósitron, eles se aniquilam, e eu vou ver quantos pares elétron-muon eu produzo. Então, uma coisa é proporcional à outra. A contagem que eu vou ver de decaimentos elétron-muon depende, é uma medida dessa seção de choque, tá? E a parte importante que eu quero que vocês vejam aqui é que essa seção de choque, ela depende da carga à quarta. Lembra que alfa é uma medida de E quadrado. Então, essa seção de choque depende da carga elétrica ao quadrado. Nota que o elétron e o muon têm a mesma carga e vai com o inverso da energia de centro de massa. Essa é a energia de centro de massa. Quanto era a energia do par elétron-pósitron ao início. E, de fato, experimentalmente, você vai lá e mede, isso aqui foram medições de vários experimentos, então vocês veem que essa seção de choque cai com S, e, de fato, vocês veem aqui que ela está seguindo exatamente a curva predita pela eletrodinâmica quântica. Tá bom. Então, eu mostrei esse resultado porque eu preciso que vocês lembrem disso aqui, na realidade eu já vou mostrar, de que essa seção de choque elétron, de aniquilação elétron-pósitron para criar um par de muon-antimuon depende desse alfa quadrado aqui, tá bom? Beleza. A vida não é tão simples, e isso é uma das coisas também mais interessantes da eletrodinâmica quântica e, na realidade, de todo modelo padrão, toda a teoria quântica de campos, que é o seguinte. Eu fiz esse cálculo olhando esse diagrama aqui. E isso foi um cálculo em teoria de perturbação de primeira ordem. Mas a gente sabe isso, teoria de perturbação de primeira ordem, a gente está supondo que o potencial é relativamente pequeno comparado com a energia da partícula que está vindo, ou seja, a energia livre dela. Mas a vida não é assim, esse cálculo de primeira ordem ele tem uma certa precisão. Se a gente quer ser mais preciso, a gente tem que ir à teoria de perturbação em ordens superiores. E o que, que significa ordem superior? Nesse caso, significa eu sempre vou ter que respeitar na QED ou em qualquer cálculo que a interação é desse tipo assim. Férmion que entra, férmion que sai, ou assim também, não importa. Sempre é uma linha fermiônica que entra e sai e o meu propagador.
usando isso como regra, que isso tem que acontecer, na realidade, tem várias topologias que eu posso desenhar. Então, em particular, se eu quero um espalhamento elétron-muon, elétron que entra, muon que sai, e é como se aqui, ó, isso aqui é uma caixa preta, porque essa é a parte que eu não consigo observar, eu não sei o que está acontecendo ali. Eu só observo os estados assintóticos. Elétron que entra, colide com muon, interage com muon, elétron que sai, muon que sai. Como se deu essa interação? Essa aqui, mais simples, é o que a gente chama de nível de árvore. Só que, na realidade, pode ter acontecido outras coisas. Pode ter emitido um fóton, esse fóton cria um par elétron-pósitron, que depois vira um fóton. Então, o que acontece aqui no meio, tudo que pode acontecer aqui no meio, de fato, acontece. E, portanto, a minha seção de choque total, ela não tem que considerar só esse diagrama, ela tem que considerar todas as possibilidades. Aqui eu estou colocando só os diagramas de segunda ordem, tem terceira, infinitas ordens. O problema acontece quando, na realidade, eu vou fazer essas contas e, por causa desses loops que aparecem aqui, eu não sei, por exemplo, nesse caso aqui, eu sei qual é o momento que esse fóton tem que ter por conservação de momento no vértice. Aqui, na realidade, eu tenho que integrar sobre todas as possibilidades. E quando eu integro sobre todas as possibilidades, o que acontece é que essas integrais são divergentes, são todas infinitas. Eu não vou entrar nisso. Mas a eletrodinâmica quântica tem uma metodologia que chama renormalização, em que você consegue comer esses infinitos, eles são reabsorvidos. Mas a razão física para isso, e é disso que eu quero falar para vocês, por que que aparecem infinitos? E por que que está tudo bem aparecer os infinitos? Notem que quando a gente está, então, querendo calcular esses diagramas, né? Quando a gente faz essa conta, aqui a gente colocou que essa carga nesse vértice aqui é a carga do elétron. Qual carga do elétron? Aquela que a gente mede no laboratório, 1,6 vezes 10 a menos 19 coulombs. Só que essa medida, 1,6 vezes 10 a menos 19 coulombs, ou é, a gente fez a uma determinada escala, digamos a escala atômica. Ou, na melhor das hipóteses, aí perto, né, já da escala nuclear, 10 a menos 10, 10 a menos 12 metros. É até aí que a gente conhece a carga do elétron. A gente sabe realmente se a carga do elétron é constante? E a verdade é, e é isso aqui, e é por isso que aparecem os infinitos, a verdade é que o que acontece é que quando a gente mede a carga do elétron, a gente está medindo uma carga do elétron blindada. O próprio vácuo é populado de partículas, porque por causa do princípio da incerteza, eu sempre posso estar criando um par de elétron-pósitron. Então, quando o elétron viaja aqui no meio, na realidade, ele vai sendo blindado. Ou se ele está ali no meio, se eu tenho uma carga elétrica aqui no meio, na realidade, do vácuo tem um monte de pares que podem aparecer e desaparecer. Então, a uma distância maior, a carga que eu vejo do elétron, ela já é uma carga blindada pelos efeitos de flutuação do vácuo. Se a gente vai indo para pequenas distâncias, essa carga, na realidade, explode. É o que a gente chama da carga nua. Então, o processo de renormalização, o que ele faz é dar conta desses infinitos, porque a gente só precisa saber qual é a carga do elétron na escala que a gente está trabalhando. E, de fato, se vocês, experimentalmente falando, à medida que eu aumento a energia e vou fazendo o teste de quanto vale a carga do elétron a energias mais altas, essa carga é cada vez maior. Nota que aqui está sendo plotada a carga quadrada elevado a menos 1, tá? Então, isso aqui é o inverso da carga ao quadrado. Então, vocês veem que o inverso da carga ao quadrado diminui com a energia, a carga elétrica aumenta, diminui com a energia, ou seja,
diminui, desculpa, aumenta com a energia, aumenta com a escala de distância, distâncias cada vez menores. Então, à medida que eu vou tentando chegar cada vez mais perto do elétron, eu estou passando por camadas de blindagem e a carga que eu meço do elétron vai aumentando. Se eu pudesse, no limite, chegar realmente ao zero ali, essa carga é infinita. Então, essa é a razão de que todas as medidas que a gente faz, elas dependem da escala onde eu estou tomando a medida. E por mais estranho que isso possa parecer, a eletrodinâmica quântica, com todo esse arsenal, que inclui renormalização, que inclui saber fazer todos esses cálculos a ordens superiores, ela dá a melhor medida existente. Esse aqui é o exemplo da predição e medida do momento magnético anômalo do elétron. Vocês devem ter visto aí nos últimos tempos a questão do momento magnético anômalo do muon, que não, que tá dando ruim para ele. Depois, até se der tempo, eu vou falar sobre isso. Mas a medida do momento magnético anômalo do elétron, isso é uma conta que você faz com o QED, que teoricamente ela te dá toda essa precisão. Então, eu tenho aqui 12 casas e isso aqui, o erro está aqui nas duas últimas. E a medida experimental coincide dentro do erro. Isso é a eletrodinâmica quântica. Na realidade, o modelo padrão como um todo, mas a eletrodinâmica quântica é realmente. Então, isso mostra que a gente sabe explicar. Com tudo o que significa, com todas essas contas complicadas, com ter que fazer renormalização, com entender que a escala com que você mede as coisas é importante para determinar quais são os números que vocês estão medindo, a QED foi o grande sucesso. E o fato da eletrodinâmica quântica ter sido o grande sucesso é que abriu as portas para entender, bom, se o eletromagnetismo, do ponto de vista quântico, do ponto de vista de uma teoria de campos, é super bem entendido. A gente espera que as outras forças também possam ser descritas por uma teoria quântica de campos baseada em invariância de gauge. Então, o caminho que se buscou para explicar tanto a teoria fraca como a teoria forte foi escrever uma teoria quântica baseada em invariância de gauge. Então, vou falar agora rapidamente da cromodinâmica quântica. Eu não vou entrar na matemática, porque a matemática é mais complicada e a gente não precisa disso. Mas eu preciso que vocês saibam que a estrutura tem coisas similares e coisas diferentes. Então, primeiro, ela já não é baseada num grupo U1. O grupo U1, ele é simples porque ele é o que a gente chama abeliano. No seguinte sentido, acho que eu até vou voltar aqui rapidinho, porque fases, quando eu faço uma transformação seguida de outra transformação, por exemplo, aqui na fase, eu faço uma transformação de fase alfa 1 e depois eu faço uma transformação de fase alfa 2. Elas comutam. Se eu primeiro fizer alfa 2 e depois fizer alfa 1, não tem problema. Então, isso é o que a gente chama de. Ficar aqui os desenhos. Isso é o que chama aqui de um grupo abeliano, que é um grupo em que você tem comutação. O grupo SU3, ele já não é abeliano. Isso complica muito mais as contas, mas também faz as coisas ficarem bastante interessantes, tá? Então, isso significa o seguinte: o grupo 1, eu tenho um gerador só que tem a ver, e finalmente isso significa que eu tenho só a carga, uma carga só. Ela pode ser positiva ou negativa, mas só existe um tipo, que é a carga. Quando eu vou para o grupo SU3, aparecem três cargas, três tipos. Então, em vez de eu ter só carga positiva e carga negativa, né, uma a conjugada da outra, eu tenho carga vermelha e a anticarga vermelha, carga verde, anticarga verde, carga azul. Os nomes vermelho, azul e verde é só porque, como são três, se faz analogia com as cores, e o nome cor vem dessa analogia. Nada é colorido, né? Obviamente. Então, eu tenho três autoestados possíveis para o estado de cor de um quark. Então, o SU3 ele está descrevendo as interações fortes
só os quarks e os hadrons, no geral, sentem a força forte, é a responsável pela coesão dos núcleos. Tá? Então, o fato dela ser uma teoria não abeliana também significa que, de última, o próprio propagador, ou seja, o mediador da força, ele carrega a carga da interação. Vamos pegar de novo o fóton. O fóton, apesar de ser o mediador da força eletromagnética, ele próprio não tem carga elétrica. Isso é uma teoria abeliana. Aqui, quando o próprio mediador ele carrega a carga da interação, isso tem a ver com a teoria senão-abeliana. Isso significa que ele também pode interagir com ele mesmo. Fóton não interage com o fóton diretamente. E aqui, gluons, que são os mediadores das forças fortes, eles próprios têm carga. Na realidade, eles têm uma carga e uma anticarga. Então, os gluons são carregados, cada um deles, são 8 tipos de gluons. Na realidade, tem um nono que não tem cor nenhuma, então não interage com ninguém, então não existe. Todos eles têm todas as combinações possíveis de cor. Faz todas essas combinações. Eu posso ter vermelho com antivermelho, vermelho com antiverde, vermelho... Faz todas essas combinações aqui. Vocês vão ver que vão dar 9, né? Só que uma delas é totalmente neutra, então é inócuo, não interage com ninguém, não tem carga, não tem massa, não interage com ninguém, não existe. Então, são 8 tipos de gluons. Ao invés de um só fóton, eu tenho 8 gluons. Eles são coloridos. E essa carga de cor, o que é interessante é que ela não pode ser observada livre na natureza. Isso é uma coisa inerente da cromodinâmica quântica. E é por isso, porque carga de cor não pode ser observada livre, eu não posso ver gluons livres e eu não posso ver quarks livres. Eles sempre vão estar em pacotinhos, tal que o estado composto é neutro de cor, não tem cor. E, de última, essa é a razão pela qual o gluon, apesar de ser não massivo, ele tem curto alcance, porque eu não consigo fazer ele viajar livre pelo espaço. Agora, vamos entender o seguinte. Aqui é como se eu fiz ao contrário. Eu já expliquei para vocês a QCD. Não, expliquei não. Estou fazendo uma coisa assim bem bate-papo do que ela é. Mas o caminho para isso foi bem complicado. Então, a QCD ela não nasceu assim. Primeiro, vocês lembram, lá no início das décadas de 70, 60, a gente tinha, falei sobre isso na aula passada, um monte de novas partículas. E o que se tentou fazer no início da década de 60, que foi aquele chamado Eightfold Way, do Gell-Mann e Niemann, foi tentar agrupar as partículas, todos aqueles hadrons que tinham sido observados, de acordo a determinadas características, spin, massa e também naquela época o número quântico de estranheza, que hoje a gente sabe que está associado a que a partícula tenha um quark estranho dentro dela. Não vou entrar muito nisso, mas se conseguiu entender isso, e o modelo de quarks fez com que a gente entendesse, por exemplo, isso já tinha sido agrupado, o que a gente chama dos mesons pseudoescalares, que tem os pions e tem os kaons. A gente conseguiu entender com o modelo de quarks que, na realidade, isso era análise combinatória, combinação, todas as possíveis combinações que eu podia fazer de um quark com um antiquark, com os 3 quarks que eu tinha na época, que era U, D e S. O Charme e nem os outros dois não tinham sido observados, nem postulados. E aí eu faço análise combinatória de todos os quarks D, S e U e seus antiquarks D barra, S barra e U barra, e explico todas as partículas, explico todos os mesons, explico todos os baryons e explico todos os baryons de spin 3-. E aconteceu que, isso foi uma parte interessante da história, que na realidade tinha duas coisas interessantes. Todos esses baryons lá na década de 60 já tinham sido observados, menos esse aqui, o ômega menos. Então, se o modelo de quark estava certo, esse baryon tinha que ser observado. Essa era a primeira coisa. Mas a segunda coisa esquisita era que, na realidade, tem
esse bárion aqui, delta mais mais, que segundo o modelo de quarks, ele seria um estado U, com spin 3,5. Então, eu teria um estado que seria 3 spins para cima, 3 quarks U, ou seja, teria todos os números quânticos iguais. Só que os quarks são férmions. E a gente sabe do princípio de exclusão de Pauli que eu não posso ter dois férmions ocupando o mesmo estado quântico. Isso viola o princípio da exclusão de Pauli. Então, a carga de cor foi postulada, de fato, para... Bom, essa foi uma das razões, para criar um novo número quântico que seria distinto entre esses três quarks. Então, eu teria os três quarks U, os três com spin para cima, mais um seria vermelho, outro seria azul, outro seria verde. Então, eles estariam com números quânticos de cor diferentes, e isso não violaria, então, o princípio de exclusão de Pauli. Isso por um lado, e por outro lado também se postulou, e depois a cromodinâmica quântica explica tudo isso, que também todos os estados que podem ser vistos são aqueles em que eu seja neutra de cor. Então, por exemplo, eu não posso ter um estado de dois quarks, porque isso sempre seria, por exemplo, juntar um azul com um verde, isso não dá uma cor neutra. Nem poderia ter nada assim, nem um quark livre. Eu só poderia ter estados ou com três quarks, em que eu coloco um verde, um azul e um vermelho, ou três antiquarks, ou um par quark-antiquark, em que eu coloco um vermelho com um antivermelho. Então, a QCD vem resolver tudo isso. Mas, como tudo, existem teorias belíssimas na natureza, supersimetria é uma, e as coisas só se tornam reais quando são observadas no laboratório. Então, a gente tem que saber provar que a QCD, de fato, explica a natureza. Eu já vou falar sobre isso, mas vamos ver esses dois limites da QCD, que é o seguinte: a QCD a altas energias e a QCD a baixas energias. A QCD, ao contrário da QED, quando a gente vê a carga, né? Eu acabei de falar como que eu vou me aproximando do elétron e a carga do elétron vai ficando maior. A QCD é exatamente ao contrário. À medida que eu vou me aproximando do quark e olhando, por exemplo, se eu olho, isso é o que a gente chama de espalhamento profundamente inelástico, eu não vou falar sobre isso, mas a gente consegue, jogando, por exemplo, elétrons a altíssimas energias contra o próton, a gente consegue ver que ali dentro tem partículas, que são os quarks e os gluons também, que estão basicamente livres ali dentro. Então, é realmente como se fosse assim: imagina que eu tenho um saquinho, que é o próton, e ali dentro os quarks estão livres. Mas só que eles não podem escapar, mas ali dentro eles estão livres. Então, se eu realmente tento medir, eu meço isso. Eu meço que a curtas distâncias, o acoplamento entre dois quarks vai caindo a zero. E isso se chama liberdade assintótica. Então, a liberdade assintótica significa que a curtíssimas distâncias ou a altíssimas energias, os quarks estão basicamente livres. Agora, tenta separar eles. Se a gente tenta agora ir para o outro limite, que é de baixas energias, então eu pego o próton e agora eu vou tentar separar o próton e a maiores distâncias e a menores energias, na realidade, agora a constante de acoplamento da interação forte aumenta e vai ficando cada vez mais forte. E a melhor analogia é o que está mostrando aqui, é como um fluxo de cor, ou se você pensar duas partículas ligadas por uma molinha, essa analogia é a melhor de todas mesmo. Se eu tenho duas partículas ligadas por uma mola, enquanto eu não estico a mola, elas ali em pequenas oscilações, elas quase não sentem uma presença da outra. Mas à medida que eu vou tentando esticar essa mola,
elas já vão sentindo que elas estão ligadas. Então, é como elas têm uma falsa liberdade, né? Elas estão ali, parece que elas estão livres ali, mas se elas querem se separar, elas não conseguem. E é tal, de tal forma que, do ponto de vista energético, se você vai tentando separar dois quarks, significa que você tem que dar mais energia para separar isso, o gasto de energia começa a ser tão alto que é energeticamente mais favorável criar um novo par, quark-antiquark, do que romper essa ligação. Então, você até rompe a ligação. Esse quark aqui, você consegue separar desse. Mas criando um novo par de quark-antiquark. Então, isso se chama confinamento. E isso também é o responsável pela formação de jatos nos experimentos. Então, por exemplo, aqui eu dou um exemplo do experimento D0. O experimento D0 era colisões próton-antipróton, tá? No Tevatron, no Fermilab, nos Estados Unidos. Então, você joga o próton contra o antipróton, eles se aniquilam, por exemplo, e digamos que você formou um novo par quark-antiquark. E aí, como eles vieram, né, back to back, um de cada direção, veio o próton por aqui, o antipróton por aqui, por conservação, na realidade eles podem até ter vindo por aqui, não importa, mas por conservação de momento, os dois quarks vão ter que sair em direções opostas, o quark e o antiquark. Só que eles não podem sair livres. Então, no processo deles serem criados, eles vão criando uma cascata de novos pares quark e antiquark para formar os mesons, hadrons, etc., que esses sim são vistos aqui. É bem legal. Mas ainda não falei para vocês que, assim, de fato, cor existe, de fato, a carga do quark, de fato, o quark existe, a carga do quark é fracionária. Então, hoje em dia, a gente tem evidências experimentais para isso, já tem tempo. E a maneira que a gente tem de demonstrar isso é com... Agora estou usando aquela seção de choque que eu... Lembra lá que eu fiz aquele espalhamento elétron, aniquilação elétron, muon? Era elétron muon porque eu botei a carga do elétron, a carga do muon e etc. Mas, na realidade, isso aqui não precisa ser muon. Isso aqui pode ser um quark e um antiquark. Quando eu mudo de, em vez de ser muon, ser quark e antiquark, o que muda naquela expressão? Aquela expressão era só isso aqui, ó. O que muda? Primeiro que nesse alfa quadrado aqui, esse alfa quadrado é a carga do elétron à quarta, proporcional, tá? Carga do elétron à quarta. Só que aqui eu tenho dois elétrons, beleza, carga do elétron ao quadrado, só que aqui do outro lado eu não tenho muon nem elétron, que a carga é 1. Eu tenho uma carga fracionária. Então, vai ter que entrar aqui essa fração dessa carga. Esse número vai ser um pouco menor. E, por outro lado, quando eu formo um par de quark e antiquark, eu posso formar ele vermelho e vermelho, azul e azul, ou verde e verde. Então, eu tenho três possibilidades distintas. Então, eu sei fazer a leitura de como que muda a seção de choque de um espalhamento elétron-muon, de uma aniquilação elétron para formar um par muon-antimuon, para quando vai formar um par antiquark, quark-antiquark. Isso é uma... Eu queria saber apagar isso de uma vez só, mas não dá. Vamos fazendo assim. Então, isso é... Eu posso prever o que vai acontecer. Nota que se, então, eu medir a seção de choque de elétron para... Na realidade, eu não vejo quarks, eu vejo hadrons. Eu espero que isso seja três vezes por causa do fator de cor. E, além do mais, se eu vou fazer hadrons, todos os sabores possíveis, dependendo da energia, podem ser produzidos. Então, eu tenho que somar sobre os quarks U, D e S, etc. Mas eu sei predizer. Eu sei, por exemplo, que se eu tiver energias que eu só posso produzir até o quark S, essa razão entre a seção de choque de elétrons para hadrons, de elétrons para
muons, que é só dividir isso aqui por esse fator aqui, isso vai ser isso. Vai estar mostrando esse fator 3, que é a evidência de cor, e vai estar mostrando esse fator aqui, que é a evidência da carga fracionária. Então, se eu tenho energias que eu posso produzir só até o quark S, essa razão tem que ser 2. Se agora eu já aumento a energia e consigo também produzir o quark C, essa fração tem que ser 10 terços. E se eu vou a altas energias, mas antes do top, porque o top tem uma massa muito alta, essa fração tem que ser 11 terços. E eu vou experimentalmente e eu vejo exatamente isso. Vou pedir só para vocês ignorarem essas coisas aqui, porque isso aqui é formação de ressonâncias que fazem picos na seção de choque. Mas antes da formação de ressonâncias, enquanto eu estou nas energias que são baixas, em que eu só formo o quark U, D e S, esse fator é 2. Depois, aqui tem muita ressonância, tá, gente? Na realidade, o melhor momento para ver é essa terra de ninguém aqui, que eu já tenho energia para formar o B. E vocês veem que essa razão é os 11 terços preditos pela teoria. Então, com isso, eu estou comprovando que existe cor, existem os tipos de sabores que a gente sabe e as cargas são fracionárias. Bom, eu acho que aqui a gente pode dar a nossa famosa parada. Então, falei muita coisa, né? Então, se vocês querem fazer perguntas, deixa eu abrir aqui o um negócio do chat das perguntas. Ah, já tem algumas boas. Se algum de vocês aqui, Vinícius, Bruno, Arthur ou Leonardo, quiserem fazer a pergunta em voz, levantem a mão que a Flávia dá, a Flávia, a Daniela dá a palavra, senão eu leio aqui. Alguém? Então, vamos lá. Eu vou de trás para frente, tá? O Vinícius lá atrás perguntou qual é a interpretação física do propagador. A interpretação física do propagador, nota o seguinte: o fóton, eu vejo o fóton como partícula livre, mas o fóton, ele é a partícula, ou seja, o quantum discreto associado ao campo eletromagnético. Então, o propagador, vamos voltar aqui para trás. Está aqui, né? Ficou rabiscado, depois que volta, ele não desrabisca. Então, o propagador que está aqui, né, esse fóton que é trocado na interação, esse fóton que é trocado na interação, eu não observo ele. Mas ele é o que está mediando a interação. Então, o propagador, ele é o mediador da interação. Mas eu também posso ter um propagador fermiônico, por exemplo, aqui, ó, nesse desenho aqui, ó, o elétron é que é um propagador. Eu tenho fótons livres, tenho um fóton que vem, que vai espalhar com outro elétron, com outro fóton. E o elétron aqui é que está fazendo a interação entre os dois fótons. Então, ele também é um propagador. Mas, então, existe essa analogia, entendeu? O propagador, o que a gente chama de propagador, é aquele que está fazendo a ligação entre as coisas. Mas, de fato, o mediador da interação é sempre o fóton. E não sei se eu respondi a sua pergunta, mas a interpretação física é essa: um propagador, primeiro, ele sempre vai ser o que a gente chama de uma partícula virtual, porque a gente não observa o que está nessa caixa preta aqui, a gente só observa partículas que entram, partículas que saem. O que está ali dentro acontece dentro de um espaço-tempo muito pequenininho, que eu não observo, não é observado. Bom, Vinícius, eu espero que eu tenha respondido, senão a gente pode lá no fim voltar a falar sobre isso. Professora, Daniela, você ia falar alguma coisa? Sim. eu já dei a palavra a eles também, se eles quiserem aí te dar um Não, tudo ok ou bem. falar alguma coisa, tá? Vamos para a próxima. Bruno Araújo, qual o significado de ser uma carga blindada?
Essa é uma excelente pergunta também. A melhor analogia é mesmo, por exemplo, uma carga dentro de um meio de elétrico, né? A gente sabe do eletromagnetismo, da eletrostática. A gente sabe que se eu tenho uma carga, mas eu coloco ela num meio de elétrico, né? Essa carga, ela pode... Deixa eu ver se eu tenho algum espaço vazio aqui. Essa carga, ela pode, sendo positiva, e eu tenho um meio aqui feito de moléculas, e essas moléculas, por causa da presença dessa carga, elas se polarizam. Elas vão tender a ter o polo negativo delas mais próximo da carga positiva. Então, a gente sabe, por exemplo, quando a gente está lidando com dielétricos, que lá na força de Coulomb, ao invés de eu escrever K, Q1, Q2 sobre R2, aqui eu vou colocar KE, que é a constante dielétrica do meio, que na prática faz com que a força seja menor, mais blindada. Então, a carga é blindada. Então, o que eu estou dizendo que acontece no mesmo no vácuo, é que o vácuo, também por causa do princípio da incerteza de última, o vácuo não é vazio. A gente não pode dizer que o vácuo tem estritamente energia, porque isso é incompatível com o princípio da incerteza. A gente sempre tem flutuação em tudo. Estou falando do princípio da incerteza para ser mais simples, mas o vácuo é populado. Efetivamente, eu posso ter dentro de uma escala de tempo muito pequena, do vácuo formar um par elétron-pósitron. E se eu tenho um elétron aqui, esse par elétron-pósitron que nasce e morre quase nada, mas ele, deixa eu botar aqui como elétron mesmo, elétron, ele tende a que o pósitron esteja mais próximo do elétron e o outro elétron mais afastado. Então, a carga que eu vejo a uma determinada distância do elétron, essa é 1,6 vezes 10 a menos 19. Mas se eu vou chegando mais perto, eu vou passando, eu vou tirando os efeitos de blindagem e a carga vai aumentando. Então, esse é o significado de uma carga blindada. Na escala que a gente está, a nível atômico, a gente está no limite assintótico, em que a carga é 1,6 vezes 10 a menos 19, que é o que a gente chama da carga vestida. Mas à medida que eu diminuo a energia, eu vou acessando a carga do elétron cada vez maior. Então, essa carga muda. Arthur Camolese, a existência de três cargas complica o entendimento de simetrias? Não complica o entendimento, Arthur. Na realidade, hoje em dia, a gente entende muito bem esse SU3, né? Que é a simetria que descreve a cromodinâmica quântica. O que complica é que, como a cromodinâmica, como os gluons têm autointeração, tudo que é contas relativas a QCD são complicadas porque eu não consigo fazer elas a relativamente baixas energias. Porque, como a carga agora é blindada ao contrário, a carga aumenta a maiores energias, eu não posso usar a teoria de perturbação. Então, nesse sentido, a cromodinâmica quântica, ela é mais complicada de fazer cálculos a baixas energias. Mas do ponto de vista da estrutura, inclusive a altas energias, ela é mais feia, porque é mais difícil, porque é uma teoria não abeliana. Sempre que as coisas não comutam, e eu tendo mais números quânticos, complica, mas não complica o entendimento, complica os cálculos, tá? Não sei se eu respondi a sua pergunta. Leonardo, o spin do delta seria qual? Então, do delta mais mais, deixa eu voltar aqui para cá. Esse noneto que eu botei aqui, esse decupleto que eu botei aqui, é dos spins de todos os bárions de spin 3/6. Nota que ele é, de certa maneira, uma repetição desse aqui, só que, se vocês olharem, tem também
essa, é como se eu fechei isso aqui, tá? Porque eu posso ter aqui esse estado que todos esses caras aqui têm spin 3 meios, os spins, porque é a composição de 3 quarks de spin 1 meio. Quem já fez soma de momento angular sabe que se eu pego spin 1 meio com spin 1 meio, o resultado disso pode ser spin 0 ou spin 1. Se eu pegar agora e somar mais um spin 1 meio, o resultado disso pode ser spin 3 meios ou spin 1 meio. Esses caras aqui, deixa eu apagar, esses caras aqui são os baryons de spin meio. Quando eu pego e eles têm essa cara aqui, mais ou menos. Então, o spin deles total passa é meio. O próton é assim, o nêutron é assim, ok? Mas eu posso pegar exatamente igual ao próton, o próton é um U, U, D. E em vez de botar ele nesse estado de spin, botar os 3 spins alinhados. Essa configuração de energia, ela não é tão estável quanto a do próton. Então, eu aumentei a energia do sistema. Aumentei a energia do sistema, relatividade especial, aumentei a massa. É uma nova partícula, tem o mesmo estado UD, só que agora o spin é 3 meios, a configuração de energia é maior, essa partícula é o delta. Ok? Então, o delta é o próton, o delta é o próton mais tal que os spins estão alinhados. E o delta mais mais é com os 3 U's aqui e com os 3 spins alinhados. Essa partícula é que não teria explicação se não tivesse cor, tá? Acho que eu expliquei, né? E agora, eu tenho que apagar isso aqui, porque senão, se eu não apago dentro do próprio slide, ele depois fica marcado. A outra pergunta, Pedro. Pedro, na formação dos jatos, durante a colisão, os quarks dos prótons se separam e assim as novas partículas vão se formando? Pode acontecer muita coisa numa colisão próton-próton, tá? Esse desenho que eu botei realmente deve ter sido uma colisão, ó, próton contra antipróton. Quando eu formo 2 jatos, que é um processo raro, é porque realmente conseguiu ser uma colisão super rara, em que esses caras se aniquilaram, o aniquilou com o barra, o outro aniquilou, o outro aniquilou, e aí formou só um novo quark antiquark que saíram. Mas, via de regra, a colisão pode acontecer e não ter uma aniquilação total, e aí você vai ter várias coisas acontecendo, tá? Então, pode ter várias partículas se formando, tipicamente são muito mais jatos do que simplesmente 2, porque a probabilidade de realmente os 3 se aniquilarem ali naquela colisão é baixa. Eu acho que eu respondi. E, Leandro, eu queria saber como é feito essas contas na QCD quando o regime de energia não é não alto. Eu também. Eu também. Leandro, é um problema seríssimo. Ou seja, a gente não pode usar a teoria de perturbação. Então, o que se faz para fazer cálculos a mais baixas energias, eu estou falando de 5 GeV para baixo, que a escala da QCD é mais ou menos 2 GeV, é da ordem de GeV, quando eu tenho que fazer, ou seja, a constante de acoplamento é maior que 1, então eu não consigo fazer teoria de perturbação, a gente tem que usar teorias efetivas. Então, existe uma série. Eu não posso partir dos primeiros princípios, porque eu não consigo fazer essas contas. Existem técnicas para fazer isso, que são as que a gente usa, mas um monte de contas simplesmente não dá para fazer. Você tem que ir medindo coisas e tentar ir a regiões. Então, por exemplo, existe uma das teorias efetivas. Heavy Quark Expansion Theory, ou você pode ter o limite quiral, ou uma outra coisa que é super usada é a teoria de campos na rede, em que você discretiza o espaço-tempo
E aí você consegue ir, e é muito baseado em simulação, para você tentar fazer cálculos e predições a partir das energias. É o grande problema da QCD. Bom, eu acho que eu respondi todas as perguntas. Vamos deixar agora as próximas para o. Para a próxima parte. Não apaguei aqui, vai ficar aqui. Muito bem. Agora a gente vai. Fechei QCD. Então, respirem. A gente vai começar agora. QCD eu falei pouco, porque eu não quero entrar muito, mas eu queria dar uma ideia para vocês. Mas onde eu realmente quero entrar é no setor das interações fracas. Porque nesse setor que está acontecendo tudo de interessante é onde a gente está realmente testando o modelo padrão. É onde a gente vai falar de mudança de sabores, é onde a gente vai falar de Higgs, é onde a gente vai falar de tudo, tá? Então, agora a gente vai começar esse caminho e isso vai requerer que eu faça algumas contas, mas de novo, não se assustem. Eu quero que vocês entendam o que está por trás das contas sem necessariamente entender as contas. É impossível entender as contas aqui. Eu vou tentar chamar a atenção do que é relevante aí, tá bom? Vamos lá. Eu vou começar falando de duas simetrias. Já falei de simetrias. As simetrias que a gente falou dos grupos SU2 são o que a gente chama de simetrias contínuas. Mas eu preciso falar de duas simetrias discretas para a gente entender a interação fraca. A primeira é a simetria de paridade. A simetria de paridade, ela simplesmente é ou a operação de paridade, né? Você faz uma operação de paridade quando você troca um sistema de mão direita por um sistema de mão esquerda, ou quando você olha, digamos, se fosse só duas dimensões, a reversão no espelho, tá? Então, a operação discreta de paridade, o que ela faz ela é discreta porque ela não é contínua, você não pode continuamente levar uma coisa na outra. Ela pega o seu vetor, por exemplo, se você tem uma coordenada x, y, z, e você, sob paridade, você leva esse ponto para o ponto menos x, menos y, menos z. Então, você projeta o vetor que estava aqui, você projeta ele, faz uma reflexão em relação à origem. Isso significa, por exemplo, nós, por convenção apenas, usamos um sistema de mão direita. O que significa um sistema de mão direita? Significa que se eu botei o eixo X aqui, o eixo Y aqui, em que direção eu vou botar o eixo Z? Eu posso botar ele para dentro da página ou para fora da página. Nós convencionamos o sistema de mão direita em que eu coloco o eixo Z para fora da página. Isso é uma convenção, ok? Então, fazer uma operação de paridade é você trocar um sistema de mão direita por um sistema de mão esquerda. Esse aqui não muda. Esse aqui também muda. Tudo muda, tá? Então, porque é uma convenção. Então a gente pensa assim: bom, não existe por que a natureza, em princípio, escolher um sistema de mão direita sobre um sistema de mão esquerda, digamos assim. Aqui são algumas propriedades do operador de paridade, que são bem óbvias, porque a gente define ele na mecânica quântica, ele é interessante na mecânica clássica, mas a gente define ele na mecânica quântica. Quem estudou mecânica quântica, espero que tenha estudado operador de paridade. Se for, por exemplo, aplicar a paridade duas vezes, volta ao estado inicial. Reflito, volto a refletir, volto a ter o que eu tinha. Além do mais, o operador de paridade é unitário, não vou entrar nisso. E a paridade é hermitiano, isso quer dizer que os altos estados de paridade são observáveis. E, além do mais, ele é um número quântico multiplicativo. Então, se eu tenho um estado par
e acoplo com o estado par, o resultado é um estado par. Se eu acoplo um estado par com um estado ímpar, o estado resultante é um estado ímpar. Que nem funções de onda, que nem funções mesmo, né? Eu sei que eu pego uma função par, multiplico por uma função par, é uma função par, eu pego uma função ímpar, multiplico por uma função par, é uma função ímpar, e duas funções ímpares dá uma função par. Ok. E a paridade passa a ser interessante quando ela comuta com a Hamiltoniana. Isso acontece, por exemplo, em uma dimensão, quando eu tenho um potencial que é simétrico em relação à origem, um oscilador harmônico, por exemplo. É interessante porque se ela comuta com a Hamiltoniana, os meus autoestados vão ter paridade definida. Paridade é um bom número quântico. Beleza. Aí a gente tem que perguntar: a física é invariante sobre paridade? A eletrodinâmica é invariante sobre paridade. Eu vou chegar nisso, porque eu esqueci que eu ia falar disso aqui. Bom, além do mais, as partículas fundamentais, a gente associa elas, não vou entrar nisso, a gente associa elas um estado de paridade, tá? Isso a gente pode demonstrar, mas não vale a pena entrar nisso. Todos os férmions, quarks, leptons, eles têm uma paridade intrínseca, que nem o spin, que é intrínseco. Na realidade, está associado ao spin meio que eles têm. Todos os férmions de spin meio têm paridade definida. Quarks e leptons têm paridade mais um, e faço mudo para antiquarks e antileptons, a paridade é menos um. E é tal que, por exemplo, um meson, que é feito de um par quark e antiquark, os mésons fundamentais, tipo pion, têm paridade nula, ok? A gente também pode mostrar, não vou entrar nisso, que todos os bósons, o fóton, o W, o Z, eles têm paridade, e o gluon tem uma paridade intrínseca negativa, e aí as partículas compostas, a paridade vai ser a composição dessas paridades como sendo um número multiplicativo. Bom, qual a importância da paridade? A eletrodinâmica quântica, ela preserva a paridade, ou seja, o potencial eletromagnético, o eletromagnetismo, ele é invariante sobre paridade. Isso, na realidade, vem dessa característica, tá vendo esse gamma mi aqui? Por isso que eu faço questão de chamar atenção para os fatores. Esse gamma mi aí que tem a ver com esse vértice da interação, né? Tem a ver com esse vértice aqui, aparece isso, né? O que entra, o que sai. E aqui está o vértice da interação. Esse vértice da interação, e aí quando você escreve a lagrangiana, ele vai ser invariante sobre paridade. Então, o que é legal na eletrodinâmica, não faz a diferença entre um sistema de mão direita e um sistema de mão esquerda. De última é isso. Se eu reflito no espelho, eu vejo a mesma física. Tá? E de fato, nota, não vamos misturar não vamos mudar a ordem cronológica das coisas. Essa estrutura que a gente conhece para a eletrodinâmica, ela foi construída tal que respeitasse paridade também, porque não existe evidência experimental de violação de paridade nas interações eletromagnéticas. A QCD foi construída. E ela tem, na realidade, apesar dela ser mais complicada, ela também leva esse termo, tá? E leva também o termo de cor, mas ela tem esse termo. Então, ela também é invariante sobre paridade. E aí, se pensava, na realidade, que QCD veio bem depois, mas na década de 50, em que a QED já estava construída e era invariante sobre paridade, o eletromagnetismo é invariante sobre paridade. As pessoas acreditavam que, naturalmente, o mundo, o universo como um todo, era invariante sobre paridade. Até que Yang e Lee chegaram à conclusão seguinte: mas vem cá, a gente não tem evidência experimental para isso com relação às interações fracas. As interações fracas já tinham sido medidas, né? As desintegrações radiativas, o decaimento do nêutron, tudo isso já tinha sido medido. Já vou entrar nisso. Percebeu que não existia evidência experimental e foi feita a sugestão de fazer algum experimento que se tentasse ver se paridade era conservada nas interações fracas. E isso foi desenvolvido pelo experimento da Madame Wu, e o que
Foi feito, foi. É um decaimento beta, ou seja, eu tenho um próton. Na realidade, o decaimento inerente é que um próton decai em nêutron, elétron. Aí daqui a pouco eu volto a isso, peraí. Nêutron, elétron, neutrino. Aqui já não vou conseguir mais escrever. Gente, atolação aqui. Não consigo mais apagar isso aqui. Tá? Nêutron, elétron, neutrino. E aí vamos pensar o seguinte: olha como é que foi o experimento. Foi com cobalto 60. Esse cobalto 60 ele é instável, então ele decai no níquel 60. O níquel tem um número atômico, uma unidade maior que o cobalto, e emite um elétron e um neutrino. E o experimento, eu não vou entrar em todos os detalhes, mas a ideia era ver a direção com que esse elétron era emitido. Então, primeiro se fez um alinhamento do spin do cobalto, tá? Que esse mu é o momento magnético do cobalto. Tanto o momento magnético quanto campo magnético são pseudovetores, ou seja, eles não mudam sob paridade, tá? Mas momento sim muda sob paridade. Não sei se eu tinha que ter falado isso, mas eu falo. Nota que campo magnético, né? De última, ele vem de um produto escalar. Eu não vou falar aqui do. Mas eu tenho um R vetor, né? Ou se vocês quiserem pensar por também momento magnético, né? Ou spin, ou momento angular, eles vêm de um produto escalar, não, um produto vetorial de dois vetores. O produto vetorial de dois vetores, ele não muda por paridade, porque o primeiro vetor muda de sinal, o segundo vetor muda de sinal, o produto entre eles não muda de sinal. Então, quando eu faço uma operação de paridade aqui, a ideia é, eu alinho o spin do cobalto com o campo magnético. E vejo como que esses elétrons são emitidos. Depois, uma operação de paridade significaria que campo magnético sob paridade, campo magnético e momento de dipolo não mudam sob paridade, mas eu mudo a direção de momento. E aí o que ela observou no experimento é que sistematicamente elétrons eram emitidos mais nessa direção do que nessa direção. E deveria ser exatamente igual se não houvesse privilégio de paridade. Então, o experimento da Madame Wu provou inequivocamente que nas interações fracas existe violação de paridade. Isso foi uma revolução. E agora a gente tem que entender as interações fracas e por que que elas violam paridade. Vamos lá. Antes eu vou falar de conjugação de carga, porque também isso é fundamental para a gente entender as interações fracas. Conjugação de carga é o seguinte: é o processo de eu pegar uma partícula e transformar na antipartícula. Quando eu faço a conjugação de carga, em particular, chama conjugação de carga porque serve para todas as cargas quânticas. Serve para carga elétrica, serve para carga de cor, serve para sabor. Eu vou mudar todos os que eu chamo de números quânticos aditivos. Então, por exemplo, quando eu faço a conjugação de carga sobre um próton, eu transformo ele num antipróton. Se eu faço a conjugação de carga num pion positivo, eu transformo ele num pion negativo. Eu transformo partícula em antipartícula. Algumas partículas são suas próprias antipartículas. Se eu faço a transformação de carga do pion zero, como o pion zero ele é o barra, na realidade ele é uma composição de U barra com DD barra, se eu faço a composição de carga, continua sendo o mesmo estado. Então, o pi zero é sua própria antipartícula. Isso quer dizer que o pi zero é um alto estado de carga. Então, eu troco todos os números quânticos relacionados ao que é a partícula, mas não mudo o momento, não mudo o spin, não mudo nada disso, só mudo os atributos que têm a ver com as cargas quânticas da partícula, ok? Isso é a conjugação de carga.
Tem algumas partículas que são suas próprias antipartículas, por exemplo, o fóton, por exemplo, o pi zero. E é interessante que as interações eletromagnéticas e as interações fortes também preservam carga. O que que eu quero dizer isso? Por exemplo, uma predição do decaimento do pi zero, o pi zero ele decai eletromagneticamente em fótons. E o pi zero sempre decai em dois fótons, mas ele não pode decair em três fótons. Você não observa. E isso acontece porque o pi zero ele tem alto estado 1 de carga e o fóton tem alto estado menos 1. Então, eu só posso produzir dois fótons no estado final, porque é um número quântico multiplicativo, então menos 1 vezes menos 1 dá 1. Beleza. Mas eu não posso produzir três fótons, porque menos 1 vezes menos 1 menos 1 dá menos 1 e o estado inicial tem alto estado de carga mais 1. Então, a gente vê. Então, não vou entrar muito em detalhes sobre isso, mas a gente vê que a eletrodinâmica e a cromodinâmica conservam carga. Aí vamos de novo para as interações fracas. Ops! O que acontece é que as interações fracas também violam carga. E, na realidade, eu fiz aqui para violação de carga o exemplo de paridade, o exemplo do cobalto, né? Decaindo em níquel, etc. Mas foi com os neutrinos que a gente entendeu, porque na realidade aqui, deixa eu até voltar, na realidade aqui, eu não estou detectando esse neutrino. Eu estou vendo a direção privilegiada com que o elétron sai, a direção de momento do elétron. E esse neutrino sai oposto. Né? Não necessariamente oposto, mas basicamente porque esses caras aqui são bem pesados, eles quase ficam no repouso. Bom, efetivamente o que acontece na natureza é o seguinte: eu observo, lembra de helicidade que a gente falou na aula passada e eu falei que ia ser, e quiralidade, que ia ser um conceito importante? Eu vou voltar a isso agora. Neutrino, eu vou falar de oscilações de neutrino lá para frente, depois de amanhã. Neutrino, então, enquanto eu não falar de oscilação de neutrino, neutrino para mim tem massa zero, é que a massa realmente é basicamente zero. Neutrino tem massa zero. Tendo massa zero, helicidade é um bom número quântico. Uma vez que ele é produzido, se ele está indo nessa direção e o spin está alinhado, você não tem como mudar de referencial e fazer com que o spin não esteja alinhado. Então, digamos que eu tenha produzido um neutrino de mão esquerda. O que que significa isso? Que ele, digamos, está indo para lá, essa seta aqui é a direção do momento dele, e vocês veem pela regra da mão direita, façam aí, que essa direção aí do spin está anti-alinhada, o neutrino está indo para lá, e o spin está anti-alinhado com a direção do momento. Isso a gente chama de um neutrino de mão esquerda. O que o experimento da Madame Wu mostrou é que através do elétron, que foi o elétron que foi observado, mas o que demonstrou é que se eu faço uma operação de paridade, eu não observo o elétron de mão esquerda, direita. Ou, na realidade, nesse caso, eu não observo um neutrino de mão direita. Ele simplesmente não é observado. Não existe essa partícula. Não existe um estado do neutrino em que o spin esteja anti-alinhado com a direção. Por quê? Isso é o que a interação fraca vai tentar explicar. Agora vamos pensar em conjugação de carga. Eu vou lá, vou fazer agora a seguinte coisa: eu pego um neutrino de mão esquerda e vou transformar ele num antineutrino. Então, ele vai. Conjugação de carga. Então, tudo que eu vou fazer é transformar neutrino por antineutrino. Mas não vou mudar momento, não vou mudar spin, só vou transformar neutrino em antineutrino. Com isso, eu produzo um left-handed, porque isso eu não mostro. Não, olha, setinhas aqui, nada mudou. Mas isso aqui agora é um antineutrino. Essa partícula também não é observada na natureza. Gente, meus gatos estão fazendo uma revolução aqui. Ok? Mas eu sim observo na natureza um
antineutrino de mão direita. Isso é você fazer a conjugação de carga e paridade. Essa partícula, sim, existe. Então, o que a gente está vendo é que as interações fracas, elas são estranhas, porque elas violam paridade, elas violam carga, ainda violam o que a gente chama maximamente, no sentido de que não é que eu tenho mais neutrinos de mão direita ou mais neutrinos de mão esquerda do que neutrinos de mão direita. Não é que eu tenho mais, é que eu não tenho. Então, viola maximamente. Viola maximamente paridade, viola maximamente carga, mas, aparentemente, fazendo a conjugação conjunta de carga com paridade, eu sim crio um estado que existe. E, portanto, isso eu já vou antecipando para vocês, apesar delas serem violadas maximamente separadamente, se acreditava que as interações fracas, pelo menos, conservavam CP. Isso a gente vai ver que também não acontece. Então, as interações fracas são todas diferentes. Mas vamos lá. Então, agora eu vou tentar construir a interação fraca. Isso, na realidade, Fermi fez lá atrás. Quando já se tinha entendido a interação eletromagnética, o que se tentou foi fazer o mesmo tipo de estrutura para a interação fraca, o decaimento do nêutron. Eu quero escrever ele também nessa forma, ó. Mesmo tipo de coisa, com esse mesmo gama aqui, também uma natureza vetorial, esse gama mi, ele tem a ver com o fato de que, lá no eletromagnetismo, que o fóton tem spin 1, tá? Então, isso quer dizer que o fóton é um vetor, tem natureza vetorial. Então, ele quis escrever, Fermi, o mesmo tipo de interação. Só que enquanto a interação eletromagnética é de longo alcance, a interação fraca é de muito curto alcance. Como é que eu sei isso? Porque ela só ocorre dentro na escala subnuclear. O nêutron decai ali dentro do núcleo. O próton também se transforma em nêutron. Então, o alcance é o alcance de 10 a menos 15 ou menos. Então, o alcance dessa interação é muito pequeno. Portanto, o Fermi, quando fez essa proposta, ele colocou uma interação tipo pontual. Ao invés de colocar uma coisa como o eletromagnetismo assim, ó, que eu tenho um propagador, ele não botou nenhum propagador. Ele fez isso aqui. Tá? Eu já vou explicar isso melhor. Mas continuou mantendo essa estrutura vetorial. Só que agora a gente já sabe que ela não é vetorial. Ela tem que violar a paridade. Tá? Então, eu preciso construir correntes que violam paridade. Acontece que também a gente falou na aula passada, vocês já esqueceram, mas tudo bem, que eu tenho um operador, que é o gama 5, que é aquele operador de quiralidade, que ele justamente, na realidade, os projetores, já vou falar disso, ele tem essa natureza de que ele... os autoestados dele são autoestados de quiralidade positivo ou negativo, ou seja, eles identificam, separam o que é a mão esquerda do que é a mão direita. Então, eu preciso saber construir, estou tentando construir as interações fracas. Eu preciso construir algum tipo de interação, ó, essa interação aqui, esse vértice que me associa uma partícula que sai, uma partícula que entra. Então, eu tenho partícula que sai, que é o adjunto, partícula que entra. E aqui eu tenho que colocar um termo que viole paridade. Então, esses são os termos aqui esses são os tipos de corrente que a gente pode produzir. Eu posso produzir uma corrente escalar, em que eu só acoplo psi com psi, e aqui eu tenho um escalar. Isso é o que acontece com Higgs, por exemplo. Depois a gente fala sobre isso, uma corrente desse tipo. Ou eu posso ter uma corrente pseudoescalar, em que aparece um gama 5 aqui. Ou eu posso ter uma corrente vetorial, que é o caso que acontece no eletromagnetismo. Ou eu posso ter uma corrente axial vetor, em que eu misturo o gama mi com o gama 5. Isso viola a paridade.
Então, essas são as diferentes formas que eu posso construir. Como é que a interação fraca, de fato, é construída? Se eu quero que o meu bóson tenha spin 1 e os Ws tenham spin 1 da mesma maneira que o fóton, isso a gente sabe, eu tenho que construir como uma, posso construir como uma combinação de vetor com um vetor axial. Mas como a paridade é violada maximamente, na realidade, o que eu tenho que botar nessa interação realmente é aquele projetor, lembra que a gente viu na aula passada? Aquele projetor que me projeta só a componente de mão esquerda, porque eu só tenho neutrinos de mão esquerda ou antineutrinos de mão direita. O neutrino é a melhor maneira de ver isso, mas, na realidade, isso vale para todos os férmions. Vou explicar. Então, vamos lá. Quero fazer o decaimento do muon, tá? Que nem eu já tinha feito o espalhamento elétron, não sei o quê, que eu fiz na QED. Agora, digamos que eu quero escrever o decaimento do muon. O que, que vai mudar? Lá no eletromagnetismo, eu não tinha esse termo, ó. E tinha também o propagador do fóton aqui. Aqui eu estou querendo escrever uma interação que não tem propagador, eu vou modificar isso, tem propagador, tá? Mas que eu coloque explicitamente esse termo que viola a paridade, que me projeta só a componente de mão esquerda. Então, é assim, digamos, o elétron ou o muon, ele nasce de mão esquerda e de mão direita, mas quando ele vai atuar, quando vai atuar a interação fraca só projeta o lado esquerdo. Eu ainda vou voltar a isso, mas eu quero que vocês já abram os olhos. Então, essa corrente aqui que eu vou escrever é uma corrente que viola a paridade, porque tem esse termo. O termo do propagador que eu estou excluindo é o seguinte. Aqui, se fosse fóton, teria aquele 1 sobre Q2. No caso dos mésons W, é um pouquinho mais complicado, porque eu tenho massa. Esses bósons são massivos. Isso é o mecanismo de Higgs que eu vou chegar a ele, tá? Não vou antecipar. Mas o fato é que essa massa, ela é tão alta, ela é 80 GeV, tá? Ela é 80 GeV. O muon tem uma massa de 105? 105 MeV. Então, são ordens de grandeza. Então, todo esse propagador aqui, na realidade, o Q quadrado, que é o momento transferido, ele é totalmente desprezível frente a esse termo. Então, esse termo aqui, finalmente, fica só uma constante. Esse Gemini serve para contrair esses caras aqui. Então, ele é uma constante que está embutida dentro desse G aqui. Tá? Então, a interação fraca, ela tem o propagador, mas a baixas energias a gente não vê. Para a gente realmente ver, a gente tem que ir a mais altas energias. Gente, eu sei que eu estou dando muita informação e talvez esteja precisando digerir um pouco. Deixa eu ver se eu... Deixa eu só terminar isso aqui e vocês vão entender melhor. Então, a ideia é a seguinte. Todo férmion, meu quark, meu antiquark... elétron, neutrino, ele é um spinor de Dirac, a gente viu isso, que tem quatro componentes. Mas a gente também viu na aula passada que eu posso escrever projetores de quiralidade, eu posso escrever seis como meia dúzia. Aqui o que eu estou escrevendo é escrever seis como meia dúzia, tá vendo? Eu pego esse U, somo esse termo aqui e somo esse termo. Se você somar esse termo com esse termo, gama 5 cancela, U igual a U, 6 igual a meia dúzia, tá? Só que, escrevendo dessa maneira, eu estou separando meu spinor num termo de mão direita e num termo de mão esquerda. E o que acontece com a interação fraca é que ela só vê das componentes do meu spinor, ela só vê esse termo, o termo de mão esquerda, para partículas, para antipartículas é exatamente ao contrário, tá? Então, isso quer dizer, e agora talvez isso vocês já abram os olhos quando vocês vejam isso por aí, que quando eu vou escrever os meus férmions,
Porque o que acontece aqui com elétron e neutrino? Elétron se transforma em neutrino. Aliás, eu fiz até esse desenho aqui, deixa eu mostrar tudo de uma vez. Elétron, deixa eu mostrar aqui, um quark U pode se transformar num quark D, emitindo um W. Isso é um dubleto. Um dubleto no sentido de que. E a gente fala de isospin, porque é exatamente análogo ao que acontece com spin mesmo. Eu tenho um spin, é como se o quark U fosse o spin para cima e o quark D fosse o spin para baixo. Só que isso é um outro spin, que a gente chama de isospin fraco. E você pode transformar um quark U para um quark. Como é que você faz para transformar um quark up, um spin U, um spin up para um spin down? Você aplica um operador de abaixamento, certo? Lembram disso de mecânica quântica? Então aqui acontece a mesma coisa. Eu posso transformar um isospin up para um isospin down fazendo um abaixamento. Quem faz isso é o W+, tá? Só que só faz isso para as componentes de mão esquerda. E as componentes de mão direita? E essa parte aqui do spinor? Elas existem, só que elas não sofrem interação fraca. Então, a interação fraca, ela só vê as componentes, a projeção de mão esquerda das partículas. É estranho, mas é assim. A natureza é assim. E as componentes de mão direita são singletos, ou seja, não sentem a interação fraca. Isso abre a nossa cabeça para o fato, então, de que talvez W+ e W-, pensando na analogia com os spin, já estou falando disso, ele, na realidade, da mesma maneira que eu tenho para o spin normal, eu tenho as três componentes de spin ou momento angular, né? De L, eu tenho LX, LY, LZ, SX, SX, SY, LSZ. Ou, se você quiser, o operador de levantamento, o operador de abaixamento e o SZ. Tá? Então, eu teria que ter esses três geradores. Três geradores, os geradores de spin, que aqui seriam os geradores de isospin, eu tenho que ter uma estrutura. Se eu quero montar essa estrutura, eu teria uma simetria tipo S2, que é a simetria de spin, só que eu chamo de isospin fraco, em que eu tenho três geradores, W1, W2, W3. Posso construir os operadores de abaixamento e de levantamento. Olha aqui o W+, que é o operador de abaixamento, que me leva um spin, um quark up para um quark down. Exatamente a mesma estrutura de spin. E claro que eu teria que ter o análogo do SZ, que é o meu W3. Então, eu tenho que ter predição. Eu tenho que ter uma corrente neutra fraca. Essa teoria foi feita antes de ter sido observada uma teoria neutra fraca. Então, foi predita a existência de uma teoria neutra fraca para que isso aqui pudesse ser o grupo SU2. Muito bem, a corrente neutra fraca foi observada. Só que o problema é que. E esse slide é meio cheio de conta. Abstraiam da conta, escutem o que eu estou falando. Quando eu vou tentar, então, escrever, uma corrente de. Uma corrente positiva levada pelo W+, uma corrente negativa. E aí eu vou querer escrever uma corrente neutra, com a mesma estrutura, ou seja, eu quero que ela também conecte só estados de quiralidade de mão esquerda, para eu ter esse tripleto de correntes fracas. Só que, quando foi observada a corrente fraca neutra, que foi observada no começo dos anos 70, se descobriu que ela não era puramente V menos A. Ou seja, ela não era exatamente a projeção left. Não era. Ela era quase, mas ela não era totalmente. Então, a corrente neutra fraca,
ela parecia que não fechava junto com o W mais e o W menos. Isso foi uma incógnita, um problema. Bom, e na realidade isso foi tudo parte da mesma lindeza, porque na realidade agora vamos pensar na corrente eletromagnética, que também é uma corrente neutra, que é o fóton, e também tem spin 1. Essa corrente, ela não separa a mão esquerda de mão direita, ou seja, coloca os dois no mesmo pé de igualdade. Mão esquerda e mão direita, ambos participam juntos da interação eletromagnética, e por isso eu posso falar no spinor como um todo, ele não separa a mão esquerda de mão direita. Então, vocês veem que nem a corrente eletromagnética, isso já era óbvio, respeita a SU2, porque ela não vê mão direita e mão esquerda, mas a corrente neutra também não respeita uma pura SU2. Vamos fazer um samba disso aí. Talvez a gente possa fazer uma mistura dessas duas correntes, ou seja, eu posso pegar a corrente neutra fraca, que é puramente V menos A, misturar com uma outra corrente de spin 1, tal que nessa mistura se produza a corrente fraca, que não é exatamente V menos A. Isso é o começo do mecanismo de Higgs. Então, a ideia é, eu vou misturar os dois setores neutros que eu tenho. Eu tenho um SU2, que só... Está escrito aqui, né? Eu tenho um SU2 que só vê mão esquerda. E eu tenho, em princípio, eu tinha, mas agora eu estou relendo isso, eu tinha um setor do fóton que era um U1. Mas agora eu vou criar um outro U1 que não é o fóton, que eu vou chamar de um U de hipercarga. Não quero que vocês se assustem com isso, mas não é o fóton. É também um campo de spin 1, mas não é o fóton. Tal que no processo de misturar os dois campos neutros da teoria, o W3 que sai daqui, aliás, deixa eu até mostrar. O W3 que sai daqui, que é esse cara aqui. Com esse novo campo, que não é o fóton, o campo do fóton é o AMU, estou chamando ele de BMU. Eles se misturam, tal que o que eu sim observo, então esses dois caras se misturam, tal que o que eu observo na natureza é um campo misturado desses dois, e essa simetria é quebrada. Então, a partir de agora, para fazer isso, quem faz isso é o mecanismo de Higgs. Deixa eu tomar uma decisão aqui, que são meio-dia, são 11h35, então vou fazer o seguinte, eu não vou entrar no mecanismo de Higgs do modelo padrão, mas eu vou explicar, então esqueçam o que eu falei até aqui, deixem isso aqui como, não esqueçam, né? Não quero que vocês esqueçam. Eu quero que vocês peguem a ideia do seguinte, de tudo que eu falei. A interação fraca carregada, ela só vê os léptons de quiralidade de mão esquerda, ou antiléptons de mão direita. Por que? Não sei. É assim. É assim. Mas a corrente neutra que deveria existir se fosse realmente um grupo SU3 exato, ela também deveria ser ver só os férmions de mão esquerda. E não é assim. Então, a ideia é, quem sabe se eu pego um outro campo vetorial, tipo fóton, misturo com o W3, eu faço uma combinação linear, hein? Faço uma combinação linear, é como se eu faço uma rotação. Vou fazer. Quero que vocês fiquem com essa ideia. Eu tenho o W3 e eu tenho esse campo que não é o fóton, que é um campo B. E é tal que eu faço uma combinação linear dos dois, isso me gera o Z0, que sim é o bóson das interações fracas, e faço uma outra combinação linear, na realidade,
aqui vai ter que ser tipo menos B e aqui vai ter que ser A, porque isso aqui tem que ser unitário. E esse aqui vai ser o fóton. Então, eu misturo eles. O que eu vejo na natureza não é o W3 e o B, mas uma combinação linear deles dois. Um é o fóton e outro é o Z0. Essa mistura quem faz é o mecanismo de Higgs. Isso a gente só vai entender melhor na aula que vem. Então, o que eu vou fazer agora é o protótipo do mecanismo de Higgs, tá? E por que que isso é importante? Deixa eu até apagar aqui. E por que que tudo isso aqui é importante? É o seguinte. É justamente a questão do fato de que esses bósons, o W mais e menos e o Z, eles têm massa. Essa teoria SU2, os propagadores, os bósons mediadores, eles têm que ser não massivos, porque senão eles quebram invariância de gauge. Invariância de gauge para a gente é Deus. O fóton não tem massa e ele respeita a invariância de Deus. De Deus. E respeita a invariância de gauge. Se eu coloco um termo de massa na minha Lagrangiana, a gente vai ver isso. Aliás, a gente vai ver isso agora. Isso quebra a invariância de gauge. Então, vamos ver. Acho que dá para fazer isso nos últimos 10 minutos e sobra 10 minutos para a gente conversar. Vamos pegar. Esse aqui não é um mecanismo de Higgs real, mas eu vou partir de uma Lagrangiana tipo fóton, tá? Um. Essa Lagrangiana, vou explicar os termos dessa Lagrangiana. Ó, aqui está, é uma Lagrangiana da interação, é isso aqui, ó. É uma Lagrangiana que eu tenho a parte do meu férmion, o meu elétron, interagindo aqui, essa aqui é a equação de Dirac, que é a parte da equação de Dirac, só que não é a equação de Dirac, que é a Lagrangiana. Eu tenho a parte livre cinética, que é a parte cinética, isso aqui é o PMI, isso aqui é o P, tá? Então, eu tenho a parte cinética do meu elétron, a interação do meu elétron com o campo eletromagnético. O termo de massa do meu elétron. Termo de massa sempre tem essa cara, ó, menos m psi daga psi, ó, psi daga m psi. O termo de massa do meu elétron. Então, esse é o elétron, tá? E eu tenho o termo cinético do fóton, o campo eletromagnético, o termo cinético, energia, momento do campo eletromagnético. Então, essa aqui é a Lagrangiana de um elétron interagindo com o campo eletromagnético, tá? E eu sei que essa Lagrangiana é invariante sob transformações de gauge, sobre essa transformação numa fase local. E é isso que leva à conservação de carga. Beleza. Eu não posso acrescentar nessa Lagrangiana um termo de massa para o fóton, que seria uma coisa desse tipo, tá? Eu não posso acrescentar um termo de massa para o fóton. Se eu acrescentar um termo de massa nessa Lagrangiana, isso quebra invariância de gauge. Tudo bem, tem problema nenhum. O fóton não tem massa mesmo, não tenho dor de cabeça, ok? Isso vale, na realidade, para todos os grupos de simetria, dessas transformações de gauge que a gente está falando. A gente não pode botar um termo de massa pros bósons mediadores da interação, porque senão eles quebram invariância de gauge. Só que a gente sabe experimentalmente que os bósons W mais e Z0 têm massa. Como é que eu faço, então, para botar massa para eles? E aí é que vem a grande sacada do mecanismo de Higgs. O mecanismo de Higgs é o seguinte: a teoria nasceu, Big Bang. A teoria nasceu sem massa. Todos os bósons da minha teoria não tinham massa. Agora, vou voltar para o meu protótipo, tá? Esse caso aqui eu vou falar na aula que vem. Então, como é que eu faço para criar, digamos, nessa teoria aqui, como é que eu faço para acrescentar? Se eu quisesse que o fóton fosse massivo, eu consigo acrescentar um termo de massa, tal que a minha Lagrangiana. Ela, como nasce, é
invariante sobre transformações de gauge, portanto, não tem termo de massa, mas quando evolui dinamicamente, e aí eu estou falando, quando o universo expande e esfria e acontecem transições de fase, será que pode dinamicamente, não na teoria como ela nasceu, será que pode ser criado um termo de massa para o fóton, ou para esse meu falso fóton, tá? Dinamicamente? Então, a ideia é sim. Como é que eu faço isso? Eu vou fazer o seguinte. Agora eu vou pegar só a parte livre da Lagrangiana, tá? Esquece essa parte aqui. Digamos que eu tivesse só o fóton. Tenho o fóton, então eu tenho a minha Lagrangiana do fóton. E agora eu vou acoplar o fóton a um campo escalar. Esse campo escalar é esse φ aqui. Escalar no sentido de que ele não é vetorial, mas ele é complexo. Ele tem dois termos. Isso quer dizer, quando eu coloco esse campo tem um potencial, então estou acoplando, tem um termo de potencial na minha Lagrangiana. E também vai ter um termo cinético desse campo, tá? Esse potencial é tal, porque é assim que funciona, que esse potencial tem um termo tipo massa e ele tem um termo de autoacoplamento. Esse φ4 aqui significa que tenho o campo aqui, campo aqui, campo aqui, campo aqui. Ele se acopla com ele mesmo. Eu não preciso que vocês entendam esses detalhes. A forma desse potencial depende se esse termo de massa aqui é positivo ou negativo. Isso aqui, nota, isso aqui é uma equação de quarto grau, tá vendo? Φ ao quadrado, φ à quarta. Se esse termo aqui é positivo, isso aqui é uma parábola desse tipo. Não é uma parábola porque é de quarto grau, tá? E significaria que esse campo que eu coloquei, escalar, ele tem massa. Mas eu não quero olhar isso assim. Eu quero imaginar o que que acontece se esse mi quadrado ele é negativo. Se esse na realidade é mi quadrado, tá? Tá errado. Porque senão o quadrado ficaria positivo. Se esse mi quadrado é negativo, a forma desse potencial é uma coisa desse tipo. Aqui eu estou mostrando ele em 3D, né? Ele é uma coisa desse tipo. E o que que tem de interessante nesse potencial? Isso que eu quero que vocês venham, que é o seguinte. Digamos que eu estou a altas energias. Esse potencial é simétrico em relação a esses eixos, certos? Esses são os eixos desses campos aqui. Isso aqui é φ1, isso aqui é φ2, tá? Num plano complexo. Esse potencial, ele é simétrico. Ou seja, você pode fazer uma rotação que você não enxerga a diferença. Só que isso aqui é o potencial, portanto, ele tem a ver com a escala de energia do meu sistema. E qual é o mínimo desse potencial? Que seria o vácuo. O mínimo do potencial são todos esses pontos aqui embaixo. Então, digamos que eu vou abaixando a energia do meu sistema. Big Bang, energia infinita. Então, tenho energia a dar com o pé, não tenho problema de energia. À medida que a energia do meu sistema abaixa, as coisas vão tendendo a um estado fundamental. E esse campo, eu quero que se vocês entenderem essa ideia mais que as contas, eu estou feliz. Esse campo, ele vai tender a ir para o estado fundamental. Quantos estados fundamentais eu tenho aqui? Eu tenho uma curva, eu tenho um círculo de estado fundamental. Quando o meu campo vai, e aí agora a partícula mesmo que representa o campo, que é o Higgs, quando o meu campo vai cair para o estado fundamental, ele vai cair para algum desses pontos aqui. Qual? Algum. Por que que o universo é como é? Porque no processo de evolução ele caiu para um determinado ponto. E nós somos a consequência do universo ter caído para um determinado ponto. Bom, então a ideia é, ele vai cair para um ponto. Qual é o ponto? Não sei, mas quer dizer, na realidade eu sei porque eu conheço o universo tal como eu estou vendo hoje. Então, se a gente pega isso
E isso é uma propriedade, né, geral de que é o seguinte: quando a minha lagrangiana tem uma simetria, mas o vácuo não respeita a simetria do meu sistema. Tá? Isso a gente vê no ferromagnetismo. Pega ferromagnetismo, pega um monte de spins, né, ou momentos magnéticos a alta temperatura. Não existe direção privilegiada. E o meu ferromagneto não está polarizado, não está magnetizado. Mas à medida que eu baixo a energia, por causa das interações entre os momentos magnéticos, eles vão se alinhando. Então, apesar de que não existia direção privilegiada, depois eles se alinham. E o estado fundamental não respeita a simetria original do sistema. Então, vamos lá. Digamos que, agora eu vou fazer uma escolha. Ele caiu para um ponto. E a escolha que ele fez foi que, de todos aqueles pontos do círculo, que era invariante sobre φ1 e φ2, ele caiu para o ponto tal que o φ1 vale V e o φ2 vale zero. Então, ele está nesse ponto aqui, tá? Nota que assim eu podia, basta girar que eu escolho outro número, mas tá, ele caiu para esse ponto aqui. E isso significa que o valor do vácuo desse campo, o valor energético para φ1 é V e para φ2 é zero. Se eu fizer isso, agora vamos entender. De novo, quero que vocês entendam. Se eu estou no vácuo, se eu estou nesse ponto de menor energia, eu vou ver a oscilação do campo, eu consigo perceber a existência desse campo se eu faço pequenas oscilações aqui em torno desse ponto. Só que esse ponto é bidimensional, certo? Eu posso oscilar nessa direção, que é a direção do círculo, eu posso oscilar nessa direção, e se eu oscilar nessa direção, não estou fazendo nada, ou eu posso oscilar para cima. Então, eu vou fazer teoria de perturbação em torno desse mínimo. Então, em vez de eu escrever o campo, essa é a parte mais matemática e chatinha, mas eu quero que vocês entendam a ideia, que eu vou fazer uma expansão do campo em torno desse ponto. Então, esse H é um número pequeno. Eu vou estar fazendo uma expansão do campo em torno do valor mínimo dele. Quando eu faço essa conta, e, portanto, ao invés de eu botar na lagrangiana esse termo completo, eu vou colocar a expansão dele em primeira ordem. Então, em vez de eu colocar o campo como ele era, eu vou expandir ele. Agora eu já não consigo mais apagar. Eu vou expandir ele aqui e substituo esse φ. Em vez de botar φ, eu faço a expansão. Em vez de botar φ, substituo lá na lagrangiana em torno desses dois pontos. Um tem a ver com a expansão, com a oscilação assim, e outro tem a ver com a oscilação assim, tá? Essa aqui não me gera gasto de energia, porque é a oscilação dentro do próprio círculo. Você não muda o estado de energia. Mas essa sim necessita um pouquinho de energia, tá? Quando eu coloco essa conta, então essa é a parte que eu quero mostrar para vocês, é simplesmente substituir isso ali dentro. Aparece esse termo. E aparece esse termo. Isso aqui são dois termos de massa. Ó, campo ao quadrado, isso aqui é um termo de massa. Então, vocês estão vendo que apareceu para o fóton esse termo de massa aqui, ó. Isso aqui é a massa ao quadrado. Então, o campo apareceu com massa. E o próprio. Essa própria oscilação do campo também tem um termo de massa. Então, quando eu faço isso, eu consegui. Ó, a minha teoria original, ela é invariante de gauge. Minha teoria original, isso aqui tem invariância de gauge. Mas quando eu sou obrigada a escolher o vácuo, quando o meu sistema cai de energia, a lagrangiana final já não respeita teoria de gauge, invariância de gauge. E eu tenho um termo de massa. Então, eu consegui dinamicamente gerar um termo de massa para o fóton. E de quebra, esse campo aqui, que é o campo de Higgs, também tem massa. Esse outro campo aqui que aparece, que é o Qi, que é aquele que é oscilação dentro do próprio círculo,
Eu consigo eliminar ele por fazendo uma transformação de gate, tá? Então, consegui o que eu queria. E a interpretação é essa. É, esse campo Q, ele não é relevante. Na realidade, a gente diz que ele é um bóson de Goldstone, porque ele não aparece na teoria, e ele é a razão pela qual o fóton não tem. É, o fóton, se o fóton não tem massa, ele não tem a polarização longitudinal, e a razão pela qual esse fóton aqui, que seria massivo, ele ganha uma composição, uma componente longitudinal. Então, ganhar componente longitudinal tem a ver com ganhar massa. E, portanto, essa lagrangiana agora, a lagrangiana que eu vejo no mundo real, não é a que nasceu, a que eu vejo no mundo real representa um fóton massivo e mais um campo escalar também massivo. Essa é a base do mecanismo de Higgs. Na teoria eletrofraca, é mais complicado, porque eu tenho que fazer isso no SO2. A gente vai ver isso na aula que vem. Bom, isso aí. Ainda temos 10 minutos para discutir. Gente, isso é complexo. Eu quero que vocês entendam a ideia. Essas contas, até que não são tão complicadas quanto parecem, mas, obviamente, eu não tenho como deduzir isso aqui nesse curso, tá? Deixa eu fazer uma coisa, que é fechar e abrir, porque aí todas as. As anotações desaparecem. Deixa eu voltar para lá. Bom, vamos às perguntas. Deixa eu ver aqui, deixa eu abrir. Se alguém quer falar, falem, falem. Alguém levantou a mão aí, Daniela? É muito chato falar sozinha, gente. Os menos tímidos. Mas vamos lá, eu vou lendo aqui, quem quiser entra. Por ordem. Wellison, é uma pergunta referente aos tópicos anteriores. Esse extraordinário sucesso da eletrodinâmica quântica se limita ao regime perturbativo, pois, como vimos, a carga seria infinita, o que, na minha concepção, é apenas um indicativo do fim da aplicabilidade da abordagem perturbativa daquele regime. Então, essa é uma excelente pergunta. Então, a teoria, eu consigo fazer cálculos dela no regime não perturbativo, mas nota que, como a carga do elétron, como a constante de acoplamento é menor que 1, né, a dadas energias, eu posso ir me aproximando desse regime. Então, eu consigo fazer predições. Mas você tem razão que, num limite de altíssimas, altíssimas energias, que a gente não tem hoje em laboratório. Eu já não poderia fazer teoria de perturbação para QED também. Não sei se eu respondi. Se eu não respondi, Tá fala. me ouvindo? Tô, vai lá, fala. A minha pergunta é exatamente no regime não perturbativo, né, onde a gente não consegue fazer essas expansões em diagramas de Feynman, a gente já tem alguma informação sobre o elétron nesses regimes? Não, então a gente vai se aproximando nele, entendeu? É aquela figura que eu mostrei. A gente vê que a carga vai seguindo e vai seguindo conforme a teoria. Mas a gente não tem ainda um regime em que esse alfa eletromagnético é maior que 1. Então, exatamente, a minha pergunta é nesse sentido, paciente, tem algum indicativo, seja teórico ou experimental, do que acontece ou que deva acontecer nesse regime em que alfa é maior que 1? Ou não necessariamente o alfa, né? Porque, por exemplo, chega um momento em que eu vou cair na teoria eletrofraca, né? Que eu vou precisar, eu estou no regime em que a eletrofraca vai ter que, eu vou ter que levar em consideração efeitos eletrofracos, né? Mas ainda assim vai ser perturbativo. Eu quero saber, onde não vai. Então, o que a gente pode falar, Wellison, como sempre, é do universo das medidas que a gente faz hoje nas escalas de energia que a gente tem hoje. Por exemplo, existe um consenso geral de que o modelo padrão é absolutamente excelente, mas é uma teoria efetiva a baixas energias, as energias que a gente está medindo hoje. Então, o que a gente pode falar é: tudo funciona muito bem. Agora, por exemplo, você já deve ter visto aquele plot da supersimetria, e que devo falar disso na última aula, em que, à medida que você vai indo a altas energias, se espera que todas as constantes de acoplamento se unam. Na realidade, é assim: deixa eu. Da QED vai subindo,
a da fraca vai subindo, enquanto que a forte vai caindo e elas se encontrariam. Então, uma das coisas que as pessoas acreditam em supersimetria é que ela... Você pode mutar aí o Ellison, que está tendo a bola. Opa, posso sim, desculpa. É que ela, a supersimetria naturalmente introduz uma unificação das três forças, tal que num regime de altíssimas energias, você teria um único acoplamento que se junta aqui. Entendeu? Isso, por isso que supersimetria é uma das teorias de supersimetria, supergravidade, levaria a isso. Tá? Mas a gente não está testando esse regime. Ok, tá bom. Muito obrigado. Aqui é o Felipe, eu posso comentar sobre essa discussão também? Pode, claro. Bom, eu vou falar minha opinião, né? Se a senhora vê alguma coisa errada, por favor, me corrija. O Ellison estava perguntando em relação a esse regime não perturbativo. A gente estava aqui discutindo para o WhatsApp, eu vou tornar, né, para todo mundo poder ouvir a discussão. É que eu sugeri que, ainda que você tente olhar o regime em que o acoplamento eletromagnético seria não perturbativo, e se você olha para o running do acoplamento eletromagnético, isso aconteceria em altíssimas energias, depois de um certo tempo você tem a escala eletrofraca, né, 250 GeV, mais ou menos. E aí o que você teria ali efetivamente seriam os acoplamentos SU2 e um de hipercarga. Como você isso. mesmo falou, numa determinada escala de energia, ao redor de, sei lá, 10 a 15 GeV, provavelmente, os acoplamentos são pelo menos muito próximos uns dos outros, e se você estiver falando de uma teoria supersimétrica, são idênticos numa determinada escala. Né? Então, isso. Eu acho que isso é um indicativo de que, nas escalas de energias atuais, que a gente prova, né, menor do que 10 TeV, a gente está muito longe de conseguir ver isso, muito. Então acho que a informação experimental é impossível nesse sentido. Mas, o que eu estava falando para ele, a própria hipótese de você ter um running dessa forma inclui uma hipótese de você supor que não tem nada além do modelo padrão até aquela escala de energia, né? De que há um não, certo e é verdade, é verdade, uhum. Exatamente. O que a gente pode falar é o que a gente observa. Então, uhum. Até a escala de energia que a gente está provando hoje, a teoria eletrofraca, o modelo padrão, que está sendo testado, como você bem diz, na escala de TeV, eu vou mostrar isso lá na quinta aula, na última aula, na quarta ou na quinta, está sendo testado e tudo bate como tem que ser. Uhum. Na realidade, absolutamente impressionante o êxito do modelo padrão. Porque, por exemplo, até o modelo de Higgs, o mecanismo de Higgs, existem muitos mecanismos de Higgs possíveis. Uhum. O mais simples de todos, que é a incorporação do modelo de Higgs do modelo padrão, é o mais simples de todos. E, de fato, é esse que a gente está vendo no laboratório. O Higgs é o Higgs esperado pelo modelo padrão. Podia ser Higgs mais complexo. A supersimetria tem 5 Higgs, entendeu? Esse aqui não. Então, a gente está vendo... É isso. Em relação à perspectiva teórica também que ele tinha falado, eu até comentei com ele que se você segue com esse running desses acoplamentos, supondo que não tenha nada além do modelo padrão até a escala de energia que você está considerando, afinal a gente está usando, né, função beta calculada com o modelo padrão, né, para poder fazer essa estimativa, você em algum momento vai encontrar um polo de Landau no acoplamento 1 hiperfraco, né? Então, da hipercarga, perdão. Então, supõe-se que tem uma determinada escala onde aquilo não vai mais valer, mas foi o que eu disse para ele. Você tem uma série escala... de problemas. Exatamente, uma... que já está difícil. Porque você tem um problema, a própria massa do Higgs, ela é pequena, entendeu? Você tem problemas de unitariedade, você tem... Uma... Eu vou comentar um pouquinho dessas coisas depois. Ah, legal. Então, essa questão legal. da dentro, tá, Felipe? Vamos deixar aqui as coisas como... Eu tenho que dizer o que eu sou e o que eu não sou. Eu não sou uma teórica especialista nisso tudo. O que uhum. eu conheço disso... Eu sou experimental, né, de fato. Então, o que eu conheço disso tudo vai até um certo ponto. É real, por né? exemplo, não, mais ou menos. Eu conheço a teoria do modelo padrão, isso aqui. Mas, por exemplo, começar a falar de teorias e tudo o que são as teorias supersimétricas, de cordas, de... Começar a falar de coisas muito complicadas não é o meu domínio. Então, eu consigo falar sobre elas dentro de um marco do que dá para eu entender sem ter feito as contas. Né? Não, é claro, mas existe claro. A questão da naturalidade. Então, essas são questões chaves dentro do modelo padrão.
entendeu? E em que a gente sabe que o modelo padrão tal, como a gente está observando, ele requeria, para ele ser como ele é, e é por isso que as pessoas não acreditam que ele é a teoria última, ele tem que ter um ajuste hiper, hiper, hiper fino nos parâmetros para ter dado certo. Então, a gente também espera que ele seja a manifestação da mesma maneira que os bósons W, né, os E0 e o fóton, eles são o resultado de uma quebra de simetria numa determinada escala de energia, que é a escala dessa aqui dos 246, porque se VeV é 246 MeV. Então, dentro dessa escala, essa escala de energia em que aconteceu a ruptura eletrofraca, né? Se acredita que houve uma outra quebra de simetria de um grupo maior, numa energia muito maior, tal que foram escolhidos valores que abaixo as energias, que é a escala que a gente vive, resultaram no universo que a gente vive. É isso. Valeu, obrigado, professora, pela discussão. Vamos lá, Felipe. E pior é que eu acho, a sala vai ser fechada a qualquer momento. Deixa eu ir até onde for. Felipe Barbosa. Eu não vou dar voz, não, tá, gente? Depois, se a gente quiser, de repente, a aula que vem, porque senão não vai dar tempo. Porque um antineutrino de mão direita não pode ser considerado um neutrino de mão direita? Maravilha essa pergunta. A gente vai discutir isso mais adiante, tá? Porque para ele ser um neutrino de mão direita, na realidade, a gente começa a falar de neutrinos de Majorana, em que o neutrino é sua própria antipartícula. Não vou falar sobre isso agora. Calma. Esses operadores de abaixamento são definidos no espaço de Fock. Na realidade, aqui a gente está falando... vamos lá, a gente está falando de isospin, né? Então, isospin, em termos de grupo, é um grupo de SU2 e ele tem a mesma analogia do que o grupo de SU2 de spin. Só que é outro, digamos, é outro espaço de Fock, não é um espaço de Fock de spin. Não sei se eu estou respondendo. Mas, sim, SU2, ou seja, a estrutura do grupo é a mesma estrutura do grupo de spin. Meio, de spin meio. De SU2 é SU2, né? Com a escala de energia em que as partículas são sem massa. A resposta está aí, né? A quebra de simetria eletrofraca acontece nessa escala de 240 mas não quer dizer que eu vou a mais alta massa e elas ficaram sem massa, tá? Não é isso. O universo nasceu a altíssima energia e, à medida que ele abaixa a energia, acontece a quebra espontânea de simetria. Então, a partir de uma determinada escala de energia, você recuperaria, né? Da mesma maneira que você esquenta um magneto, você recupera, né? Você perde o magnetismo. Então, professora? Acabou, né, Daniela? Vai cair logo, logo. É. Tá, tudo bem. Se não der tempo de perguntar, você já sabe. Eu copiei as perguntas. Tá? Quais ferramentas computacionais a senhora costuma usar para fazer essas contas analíticas? Eu não faço, eu sou instrumental. Mas, na realidade, assim, quem faz essas contas, porque tem integrais complicadas, você precisa de matemática, essas coisas. Ou, se não, se você vai fazer teorias não perturbativas, como o QCD, aí você já tem que ir para a teoria de campos na rede, e são métodos numéricos, tá bom? Isso aí, gente. Até amanhã. Foi. Até amanhã. Obrigada. Só. Guilherme, eu copiei. Qualquer coisa amanhã ela responde, tá? Eu respondi meio rápido, mas... Beleza, tô saindo.